Fala galera, beleza? Aqui é o âncora e eu tô aqui pra trazer o resultado do sorteio. E eu tô com o Fox, o Mito e o lixo do Cala a Boca Champson na cal. Não salve. Cala a Boca Champson é um mito, porra, cala a boca. O Champson é ruim, o Cala a Boca Champson é foda. Agora tem que abrir os comentários aqui, mas eu sou burro e eu não sei fazer isso. Então pera aí. Eu tenho que abrir os comentários aqui, pá! Mas eu sou insigência dos vídeos, tá? Eu vou achar aqui, galera. Calma aí. Vamos aqui no sorteio, tá ligado? Vamos ver todos os comentários. E agora a gente vai colocar os números aqui. Um número aqui, 150 e pá! 119, vamos ver se alguém pegou o número 119. Ninguém acertou. Que bom. 66. Ninguém acertou. 59. Ninguém também pegou os 59. 73. Ninguém! 76! Ninguém! Tá zoando, né, velho? 23! Opa! Não, pera. Opa! Já temos um. Não, não. Não. Na verdade, o cara tá com o número do. É o número do Skype aí. 26! Ninguém! De novo, 39, ô mano, tá difícil, dá pra vir logo ganhador, velho. Acho que eu tinha que, eu acho que eu tinha que ter mostrado mais aqui, né, tá tudo bem. Né? Eu acho que eu devia ter colocado pra mostrar mais, né, mas não. Acho que ninguém ganhou de qualquer jeito, então. Acho que alguém saiu da calma. Acho que você saiu da calma. Vamos ligar pra ele, galera. Não tem nada a ver com isso, mas tudo bem. 43, bora lá, galera. 43. Ninguém acertou. 25. Opa, temos um vencedor. Parabéns, Design Apollo. Você ganhou a intro do sorteio. Parabéns. Eu vou te contatar agora no WhatsApp, já que você colocou isso. Então é isso aí, mano. O sorteio foi isso. Esse vídeo bosta aí, que eu nem vou editar direito, porque eu sou um bosta, então. Realmente. Parabéns aí pro Zé Napoli, obrigado pra você que participou. Então é isso, galera. Valeu, falou, fui!